vai tomar no seu cu, filho da puta. Aí veio o Snoopy, o Mickey, sei lá, com cabeção assim. Não tô em talento nenhum, ó. Seu filho de uma vaca. Vai tomar no seu cu, lazarento. Vou mandar agora um cover, cala a boca aí, ó, filho da puta. Aí, vou mandar um cover do Lau James. Valeu! Aí, cala a boca, caralho. Cala a boca. Vou tocar aí o último som. Último som aí, valeu, labando de lazarentos.